amar. Depois da aflição, Miriam dançou com graça e unção. Antes ou depois das adversidades, Deus procura a sinceridade. Possuído rei de um espírito mau, Davi dedilhava com um toque especial. O mal desaparece da vida de Saul. Adoradores, adorem a Jesus. O púlpito não é programa de TV, aonde você canta pra vencer. Não é competição pra concorrer troféu, mas é um lugar de adorar o Deus do céu. Procura-se adoradores que adorem em espírito e verdade. Procura-se adoradores que vivem uma vida de santidade. Procura-se adoradores nas tendas, nas cabanas, nas aldeias. Procura-se adoradores que com seu louvor a igreja incendeia. Adoradores, o púlpito não é programa de TV, aonde você canta pra vencer. Não é competição pra concorrer troféu, mas é um lugar de adorar o Deus do céu. Procura-se adoradores que adorem em espírito e verdade. Procura-se adoradores que vivem uma vida de santidade. Procura-se adoradores nas tendas, nas cabanas, nas aldeias.